Olá meninas, tudo bom? O vídeo de hoje vai ser um vídeo de dicas e eu vou mostrar para vocês 7 segredinhos de beleza que ajuda bastante. E aí vocês vão poder ver se vocês já usam esses segredos de beleza, se não, vocês podem usar porque funciona muito bem. Então vamos lá. O primeiro segredo de beleza é que tem aqueles dias que a gente acorda e a pele da gente está cheia de espinhas e a gente não sabe o que fazer. Então, se isso acontecer e você precisar ir para algum evento, alguma coisa, e você quer a sua pele mais bonita possível, você pega uma gotinha de colírio, coloca no contornete e vai colocando por cima da espinha. Assim, a espinha vai desinchar e aquele vermelho que ela tem, aquele avermelhado, ele vai sumir. Assim, você pode se maquiar tranquilamente que ela vai ficar mais escondidinha do que você encher ela de corretivo. Que você enchendo ela de corretivo, ela vai mostrar mais ainda. Então, esse é o primeiro segredinho de beleza. Segundo segredo de beleza é quando você quer sempre usar um batom escuro, mas esse batom aparece sempre sujo nos dentes, se você não sabe o que fazer, é pegar um papelzinho, um lencinho de maquiagem e colocar entre os lábios. Assim você vai tirar o excesso de batom que fica dentro dos seus lábios. Senão, você vai pegar o dedo e enfia na boca como se você fosse chupar o dedo. Isso aqui é um pouco chato de falar assim, feio. Mas aí, o excesso do batom vai ficar todinho no dedo, o excesso que fica dentro dos lábios. E assim, não vai sujar os seus dentes. O terceiro segredinho de beleza é para o batom durar mais. Então, vocês peguem um pó fixador daquele solto, coloquem um papelzinho de maquiagem por cima da boca. E aí, vocês vão com o pincel passando por cima, um pó de pó solto, assim ele vai fixar mais o batom e ele vai durar muito mais. O quarto segredo de beleza é para quem tem aqueles cílios bem curtinhos e querem que os cílios fiquem um pouco maior. Então, vocês vão pegar um Curvex e vão dobrar, vão esquentar o Curvex com o secador, mas não tem que esquentar muito, deixar ele muito quente, porque senão você vai acabar queimando o seu olho. E aí, você vai colocar no olho como se você fosse usar ele normalmente sem esquentar. Isso vai ajudar com que os seus cílios fiquem mais dobrados e durem por mais tempo. É tipo como se fosse uma escova no cabelo, que você usa o secador e através do calor do secador o cabelo da gente fica mais bonito e os cílios também, como é um pelo, né, vai ficar do mesmo jeito. O quinto segredinho de beleza é se você tem eyeliner ou rímel que estão secos, vocês usaram poucas vezes e tá seco, e você quer usar o rímel, né, deixar ele ficar normal como antes, você vai pegar uma vasilhinha com água morna, ou pode ser quente também, quente é melhor, coloque o mascara dentro, ou até mesmo o eyeliner, no caso em gel, ou o que você tiver, fechadinho, e aí deixe por 5 minutos, e assim ele vai derreter todinho, e você vai poder utilizar de novo o seu rímel ou o seu eyeliner. Segredinho número 7. Se você tem um esmalte em casa que você não consegue abrir, que ele é duro, então você vai pegar um elástico daqueles que tem para você fechar pacotinho de comida em casa. Você pega o elástico e coloca tudo em volta da tampa do esmalte. Assim você vai conseguir abrir ele mais facilmente, sem precisar de ajuda do seu marido, ou namorado ou um homem em casa. Então, gente, eu tenho também o oitavo segredinho de beleza. Só que, infelizmente, como eu tô usando as minhas unhas em gel, eu não posso mostrar pra vocês. Mas eu vou incluir ele aqui no meio pra vocês poderem fazer em casa, porque isso aqui ajuda bastante. Se você pinta a unha com esmalte e você fica horas e horas esperando, pode ser que vocês usem aquelas gotinhas pra secar o esmalte, mas não funciona rápido. Você vai pegar uma água congelada, praticamente gelada. E assim que você aplicar o esmalte, você coloca a mão dentro da água. Deixe agir mais ou menos por alguns segundos, 30 segundos mais ou menos. Depois de 30 segundos, o esmalte de vocês vai estar sequinho, sem vocês borrar nada, e vai estar perfeito. Então, essas foram as dicas, no caso foram 8 dicas para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado e que vocês aproveitem elas, que usem, pratiquem em casa. E é isso, se gostaram do vídeo, clique em gostei e a gente se vê no próximo vídeo.